Pessoal, sejam bem-vindos ao canal da Agulha Mágica do Ponto Grosso. Hoje temos visita aqui, meu irmão está aqui, é dia de festa. A minha irmã está aqui e eu fico muito feliz quando ele vem nos visitar, tá bom, pessoal? Mas eu tenho que fazer o meu bordado aqui, daqui a pouco eu vou ajudar o meu irmão ali. E eu vou fazer esse preenchimento aqui. Bom, quem estiver acompanhando aí, se você puder dar um like aí pra gente, pra ajudar a gente. Deixar um comentário. Que já vai ajudar muito a gente, tá bom, pessoal? É isso aí. A minha noiva também, ela faz vídeos para o canal. Inclusive, eu vou lá daqui a pouco pegar o celular que tava com a minha mãe. Eu deixei meu celular lá, porque o celular da minha mãe tá ruim. Pra ela falar com meu irmão. Meu irmão quer ver ela. Não pode ver. Não tá podendo vir aqui. Né? E a gente tem que ser solidário. Deixa eu ver se tá gravando aqui, pessoal. Aê! Vamos olhar um pouquinho pra câmera aqui, ó. Ó. Vamos continuar aqui no bordado. Aqui. A gente precisa tá terminando, né? E tô fazendo preenchimento, já fiz o preenchimento. É, tô fazendo preenchimento aqui com o branco. Eu já fiz o preenchimento ali com outras cores. Bom, o azul. Eu tô fazendo a mão dele aqui. A mão que tá segurando aqui a bengala. Ele é mão fechada. Mas tão fechado que você consegue segurar a bengala. Se você conhece algum tio Patinhas aí. O meu irmão que brinca com o nome de tio Patinhas, ele tá lavando o carro ali. Esse barulho que você tá ouvindo no vídeo aí. É ele que tá lavando o caramba dele. E a gente vai se ajudando. Barulho aí. Todo mundo trabalha. Está desmontando o carro lá fora, pessoal. O carro que eu sofri acidente, tá ali fora ali. Um pedaço. Porque... Oi? Não, tô tirando o barro do pneu. Então, daí eles estão falando aqui, pessoal, né? Aí. A mão dele. Vamos ver aqui. Será que é a mão dele? É, parece que é o dedo dele, né, pessoal? O dedo dele tá coisa aqui, ó. Então daí eu vou fazer aqui a parte branca também, ó. Preenchimento. Muito bom. Ali deu um corretivo no cachorro para ele não roubar as coisas. É. Aqui tudo. Parece que ele tava ali não, viu? Aí.
vinho. Na garagem ali? Não? Não. Fazendo. Tem não. Se ajuda. Tá quebrando o carro. Ele... Só pedir pra ele tirar o motor. Foi gasto muito dinheiro. Foi gasto acho que quase 10 mil reais naquele motor ali. E eu não poderia simplesmente dar para as pessoas. Eu tenho que, de algum jeito, passar ele para frente para alguém, né? Necessita de um motor. Tá zero. Não tem 1.000 quilômetros rodados. Fui para a praia e voltei. Não voltei, né? Só fui. No meio do caminho, sofri um acidente. Mas graças a Deus estou aqui, para honra e glória do Senhor. Glorificar o Senhor, porque eu poderia ter ido para um caixão de madeira, pessoal. Ia ser muito triste. Vou ter que parar aqui o vídeo, pessoal. Porque senão vai atrapalhar aqui. Pessoal, continuando aqui, tá bom? Tive que ir ali pedir pro meu pai baixar a música ali. A música ali não é... Infelizmente, as músicas tem que ser essas músicas aí. Essa música é do YouTube mesmo. É de gravar vídeo, é de pessoa que joga. Tem que ser esse tipo de música. Voltando aqui, eu estou fazendo o branco aqui, o preenchimento do branco. Foi na casinha dele, pessoal. Solteiro. Trabalhador. Aí já era 9.10. Aí eu dei uma encostada lá. Daí que eu nem vi. Deu uma encostada. Eu tomava tudo durante o dia. Depois eu fui. Agora dele, sua mãe era o futuro. Certo. Já tá tudo ali. Certo, as pessoas. Certa, né? Aí até eu dei uma encostada pra assistir. De lá, quando eu acordei, já 10 músicas acertadas, já vou nada, já tá dormindo lá. Fazendo preenchimento aqui, pessoal. Semana que vem eu quero ver se eu entro lá pra poder arrumar lá também, pra ficar com o carro. Tá dando pra ver aí, pessoal? Nossa, nem se preocupei. Às vezes eu esqueço que eu tô fazendo. Olha lá, ó. Não tá filmando direito, não. Às vezes eu esqueço, pessoal, que tá fazendo um vídeo. Deixa eu mexer aqui. Tem que ser. Aí o César vai. Muito obrigado pelos likes aí, pessoal. Tô recebendo algumas notificações do YouTube aí. Positivamente, porque o canal tá crescendo. Se você chegou até aqui e gosta de chupatinhas e gosta de outros desenhos, deixa no comentário aqui embaixo qual desenho que você quer que eu faça. Enquanto atendi minha mãe, minha irmã, para os desenhos, já fiz jogo de banheiro, de rosa, de peixe, de um monte de desenho diferente. Mas eu estou aqui para ouvir vocês, tá bom? Deixa aí embaixo aí, ó. Eu quero ver tal desenho. Também vou fazer desenho pra mim, pessoal. Fazer o Lion do Thundercats, mas com aquele cabelo muito louco dele. Vou fazer de um jeito diferente aí. Não ele só o bordado, que nem eu tô acostumado a fazer assim, mas
um ponto diferente, é um ponto para chamar atenção. Bora, pessoal, terminei aqui, ó. Aqui branco, agora eu vou fazer a parte do rosto dele aqui, que é branco também. Eu vou virar o bordado aqui. Pra mim fica mais fácil. Tem esse... o rosto dele aqui, ó. Vou começar pelo ponto aqui dele, ó. O ponto aí tá legalzinho. Dá pra vocês verem. Seja bem-vindo, você que tá chegando. Tem dificuldade pra... faz tempo que eu fiz esse desenho, pessoal. Eu tirei ele, só que eu fiquei com dificuldade de entender ele, essa parte de cima aqui, ó. Esse chapéu é meio esquisito. Até tentei procurar ele, pessoal, mas eu não lembro o desenho, da onde que eu tirei esse desenho. Foi da internet, foi, mas vou virar a agulha aqui. Mas eu não lembro como e da onde. Então daí não dá pra me saber o que que é aí em cima. Mas eu vou tentar. Eu não fiz essa parte de cima aqui, pessoal. Qualquer coisa eu tiro essa parte aqui e passo isso daqui pra baixo. Porque não dá pra me entender o que é isso. Não sei se é um outro chapéu ou... não consigo entender na minha cabeça. Vocês me desculpa, tá? Não consegui entender isso daí. Mas enfim, estou dando o meu melhor. Vocês podem ter certeza aqui que eu vou fazer o bordado com paixão, com amor, com carinho. Esse é o tio Patinhas. É o meu pai, é o tio Patinhas, só que ele não sabe. O meu irmão tá ali, ele que chama o meu pai de Patinhas. É sempre uma brincadeira, pessoal. A gente dá risada todo. A gente respeita e ama o tio Patinhas. Nosso rosto carinhoso. A gente... meu pai sempre foi assim. E não vai mudar. Ou então... pessoal, e aqui eu vou dar uma mudadinha aqui, ó, pra mim. E é sempre eu faço isso pra ficar mais fácil. Um preenchimento, tá, pessoal? Se você tiver dificuldade aí, você pode me chamar no direct, pode mandar uma mensagem pra mim. Se tiver alguma dúvida de alguma coisa sobre o bordado, você pode estar me chamando aí. Eu sempre estou ajudando quem precisa. Pode acompanhar os meus stories aí também, pessoal. Todo dia tem algo novo pra inspirar você que tem agulha mágica aí, tá meio parado, tá
querendo fazer uns desenhos novos. Pessoal, aqui no YouTube, na descrição, ela tem vários grupos meus que eu tenho no Facebook, muitos, inclusive de desenho, para te inspirar. Você pode ir lá, copiar o desenho, baixar. E dentro do canal também, no próprio YouTube, eu também estou ensinando como baixar o desenho, como aumentar o desenho, como fazer o seu desenho, como que você baixa, da onde que você baixa. Tudo para te ajudar a fazer o bordado. Você não precisa fazer com que as pessoas te dê o desenho. Você quer o desenho? Tem de todo tipo lá. Tem da Disney. Principalmente da Disney, né, pessoal? Que a pessoa gosta bastante. E às vezes não tem de onde tirar. Então, a maioria dos desenhos aí são da própria internet. Não tem problema de você estar usando, fazendo. Que nem esse daqui, pessoal. Desenho da Disney. Ele não tem direitos autorais. Ele é um desenho que da Disney. Todo mundo pode usar e copiar. Tem algumas coisas que na internet que tem direitos autorais. E outras não tem. Desenho, por exemplo, assim, só quando o desenho é personalizado. Um Hulk, um cachorro diferente, verde, que tem um nome que não é Pluto, entendeu? Então tem algumas coisas que são assim. Mas a maioria, pessoal, você vai encontrar aí, ó, mais de centenas de tapetes aí que foi feito com a agulha mágica, para poder te inspirar, para você fazer, não ter copiado de ninguém. Você pode estar fazendo também. Também tem os grupos também que você quiser participar. Tem grupo, ó, não tem? Ó, eu tenho amigo no México, nos Estados Unidos. Eu tenho amigo em Portugal. Tudo que amo bordado, pessoal. Tem no Chile. Aqui na América do Sul, a maioria dos países, na Argentina, tem pessoas que amam bordado. Inclusive, pessoal, eles usam a mesma técnica de costura, mas é com outro tipo de agulha. E eu amo isso, pessoal. Eu amo. Quando eu vejo pessoas mostrando, eu fico contente. Eles estão arrastando o carro lá fora, pessoal. Eles vão arrastar o... Eu dei o carro. Deu perda total, pessoal. Pra ele não ficar aí na frente, que tem muito curioso. Inclusive, eles falam que as pessoas que estavam ali dentro do carro que bateu, morreu. E eu sou prova viva, eu estou aqui. Né? As pessoas que... Aqui é um lugar que passa muita gente, muitos carros. E já vi comentários desse daí. Que a gente tem que glorificar Deus, saber que Deus nos escolheu, nos separou, para que a gente venha fazer a obra dele, pessoal. Eu aceitei isso como um desafio. O mundo não quer te perder. Se você está aí no mundo perdido, se você é escolhido do Senhor ou não, saiba que uma hora o caminho vai ficar estreito e você não vai ter para onde ir. Deus escolhe a gente desde o ventre da mãe da gente. Ele sabe a história do nosso do começo ao fim. Por isso a minha família e minha casa serviremos ao Senhor. Aqui em casa nós somos cristãos. Tem um desejo de ajudar as pessoas de coração, independente de religião. E
isso que é o gostoso. Você fazer o bem. Faça, só faça, que Deus vai fazer. A sua vontade também. Quando você ora, quando você busca, você sabe o que eu estou falando. Só você e Deus ali sabe das suas necessidades. E faz com que a gente enxergue também, pessoal. Quando a gente faz o que a gente nunca fez, Deus faz pra gente 10 vezes melhor. Aê! Parece um boné aqui, pessoal. Um boné. Coisa de um boné diferente. Mas eu não vou fazer aqui, vou passar aqui. Passar aqui. Pra outro. Ontem eu recebi uma proposta de emprego, pessoal. Eu trabalho com marketing digital. E a gente tem que... Rapaz, a gente tá tendo dificuldade para tirar o carro. Mas... Deus abençoe ele, ele me ajudou. Ele me ajudou, graças a Deus, que ele está fazendo essa parte aí, porque eu não ia conseguir fazer, pessoal. Não ia conseguir. Eu já dei o carro para várias pessoas, mas não quiseram me buscar. Uns não tem tempo, outros... É incrível. Até vou falar uma passagem para vocês, pessoal. Na minha igreja, de vez em quando, eu vou. Tem um pastor lá que fez um propósito. Ele estava dando, na época, eu não posso falar aqui a palavra, mas na época ele estava fechando todos os lugares. O que que ele fez? Ele pegou. Eu vou ajudar as pessoas do bairro. Pra quê? Pra ir buscar marmitex. Então ele separava 50 marmitex pra pessoa ir buscar. Sabe o que aconteceu, pessoal? As pessoas não iam buscar. Não ia. Não ia buscar. Então, por mais que a gente doe as coisas, as pessoas não iam buscar na igreja para ajudar, pessoal. Às vezes a pessoa não tinha o que comer, algumas pessoas iam, mas as outras não iam. Não ia buscar porque não sei o porquê. Mas estava lá, pessoal, marmita de restaurante. Marmita de restaurante. Não era aquela feita em casa, não, pessoal, porque tem muita gente que faz em casa e é delicioso. É delicioso. Mas então, as pessoas não iam buscar. E o que a gente aprende com isso? A gente aprende que nem todos quer. Nem todos quer, pessoal. Nem todos. A gente desdobra, faz o possível. Mas são as pessoas, são poucas que aceitam, ajudam. Às vezes a pessoa está ali lascado, como diz uma palavra, lascado, mas aí não sabe por que ela está lascada. Você vai ajudar um lascado, você acaba se lascando também. Querendo ajudar o lascado e o lascado não. Daqui a pouco eu vou ligar para minha noiva, ao vivo aqui com vocês. Ela vai participar aqui com a gente. Minha noiva está aqui plantando. Gostaria muito de ligar para ela, mas vai atrapalhar ela.
muito contente dela estar plantando, pessoal. Olha aqui o celular aqui, eu vou ligar para ela sim. Vou dar um apoio moral para ela, ó. Ela é minha noiva, meu amor. Eu vou continuar fazendo bordado aqui. Oi, linda. Meu amor, minha vida. Estou muito orgulhoso de você, viu? Eu estou muito orgulhoso. Estou muito orgulhoso. Ela está plantando tomate, alface. Olha que maravilha. Nossa, que benção, meu amor. Cenoura. Olha que benção. Nossa, maravilhoso. Fica muito contente, pessoal, porque a Europa é um lugar que, se você não plantar, você tem que comprar. Você tem que comprar, porque lá é tudo dessa forma. É tudo difícil. Lá vem tudo fora, lá é tudo importado. Contente, vou deixar ela aqui. Ela aqui junto com a gente, ó, ela tá lá e a gente tá aqui. Mesmo que eu não more lá, eu ligo para ela direto, pessoal. Eu incentivo ela. É uma mulher muito batalhadora. A mulher que sonha e batalha. E eu fico muito contente, ó. Ela me colocou aqui num lugar perto da onde que ela tá fazendo, para mim ficar com ela. E eu estou aqui com vocês no canal. Ela tá com a enxada na mão, tá trabalhando. E ela tá com o nosso filho lá. O menino dela é um menino que trabalha já, ele tem 15 anos. Ajuda a mãe em casa. A voz dele é muito... Eu conheci ele quando ele era criança, então... Agora ele já está adulto, eu não pude ir pra lá, mas esse ano eu vou pra lá, pessoal. Eu vou pra lá e vou levar vocês comigo. O canal do YouTube, ele vai comigo pra lá. A gente vai começar a fazer vídeo de lá. A gente vai para quem se inscreve, vai para os países, vai para Romênia, vai para Bulgária. A gente vai viajar o país todo. A gente vai para Budapeste. A gente vai em vários lugares, pessoal. Principalmente visitar criança, porque o meu trabalho, ele atinge o público infantil. A minha ideia sempre foi trabalhar com criança, pessoal. A criança, ela tem um coração diferente. O artesanato atinge ela de um modo diferente. Ela tá aqui. Então, mesmo aqui no Brasil, quando eu ia nas escolas para dar o curso, as crianças sempre olhavam com uns olhinhos cheios de ternura, cheios de amor. Esse é o sentimento que eu carrego delas. É uma coisa de transformação assim mesmo, pessoal. Hoje em dia as crianças estão muito ligadas no computador, nos jogos, né? E daí, essa é a ideia, tirar as crianças da frente do computador. Aprender a ter coordenação motora, aprender a fazer um desenho, a usar a criatividade. Todos esses fatores, o artesanato trabalha. Né? Então a gente fica muito contente de poder levar isso para as escolas, pessoal. Lá na Europa é muito diferente do Brasil. Muito diferente.
E ao princípio, a gente já tem que começar do princípio que lá tem muita pouca criança. Não é que nem um bairro que eu moro aqui, que tem 5 mil famílias. Lá, para ter 5 mil famílias, às vezes tem que juntar 2, 3 bairros, 5 bairros. Entendeu? É assim. Lá é assim. A Hungria é um país que tem 11 milhões de habitantes. Esses 11 milhões de habitantes, se eu for contar, aqui em São Paulo, somos mais de 12 milhões de habitantes, só aqui na cidade de São Paulo. Então, a gente consegue ter mais pessoas que lá, num país pequeno, né? Então eu vou para lá, pessoal, também para trabalhar assim. Eu quero trabalhar em empresa, mas também eu quero fazer o meu melhor para as crianças, para dar o meu melhor. Eu vou lá para dar o meu melhor, para ajudar eles, para ajudar as mães, os pais, dar o meu melhor. Pessoal, eu vou pegar o azul ali e vou dar uma paradinha aqui, tá, pessoal? Eu tô com dor na mão, eu fiz os brancos aqui, eu fiz o branco tudo, mas eu tenho que pegar o preto e usar outro branco pra mim fazer os olhos dele aqui, porque tem que ser um branco diferente desse, pra dar contraste, tá bom? Eu vou pegar o amarelo também pra tá fazendo aqui, tá bom, pessoal? Então aí, ó, deixa um abraço pra vocês aí, vou mostrar aqui, ó, meu cantinho aqui, tô fazendo bordado. Deixa eu montar aqui. Ó, como é que ficou. Como é que tá ficando. Ó, bastante colorido, tá, pessoal? Vou fazer a parte. Tá fazendo o amarelo, vermelho. Mas o azul aqui, acho que tem que estar no claro aqui. Vou trazer mais um claro aqui. Mas assim fica melhor, talvez. Não. Não dá pra me virar a câmera, porque tem dificuldade pra virar a câmera, ó. Mas é mais ou menos assim, tá bom? Aqui é tudo ao vivo. Tem os outros ali pra me fazer, o Elinho já tá ali marcando cerrado, tá bom? Então ele fica escuro, né? Tem que colocar no fundo aqui pra cor aparecer, tá bom, pessoal? Mas depois aí, nos próximos vídeos aí, eu vou tirar uma foto aí bem bacana pra mim tá colocando aqui e tá representando o bordado aqui que a gente acabou de fazer. Mais uma parte, tá bom? Quem chegou até aqui, muito obrigado. Pessoal, se inscreva no canal. Dá aquela força pra mim que eu tô precisando. O bordado, ele é algo surpreendente. Trabalha com a mente da gente, trabalha com o nosso coração e deixa a gente muito leve. Eu venci a depressão assim, pessoal. Eu venci. Então, se você tá passando por alguma situação difícil, tá passando por uma situação difícil, o bordado me ajudou a tirar dessa situação difícil, entendeu? Então, se apegue a algo que você gosta, ama fazer, aquilo ali vai te trazer valor emocional. Muitas pessoas, pessoal, deixa ser vencido, porque acha que ela não tem valor para nada. Eu em cima de uma cama com a perna quebrada, todo arrebentado por causa de um acidente, Deus colocou no meu coração que eu tinha que fazer aquilo. E hoje, pessoal, eu estou à frente de um projeto, esse projeto que eu vou levar para a Europa, entendeu? Então, eu fico muito grato, porque Deus me resgatou. Ele está me usando para fazer a vontade dele. Então deixe você também, Deus fazer a vontade dele na sua vida. Deixa Deus fazer a vontade de sua vida que você vai ver o que vai acontecer. E assim minha vida foi mudando, transformando, pessoal. Conheci pessoas bacanas, da internet, do mundo, né? O artesanato mexe com o coração da gente. A gente faz os desenhos que a gente gosta da nossa infância. Aqueles desenhos assim que... É uma boneca, é um desenho que você assistia,
Mas é sempre bom você estar fazendo aquilo que você gosta, tá bom, pessoal? Então fica com essa palavra aí pra você. A gente precisa de fazer aquilo que a gente gosta. E Deus vai direcionando nossa vida. Ele vai deixando com que as coisas ruins saiam, para que as novas entrem. Elas vão entrando e vai tirando as coisas velhas para fora, para você alcançar aquilo que seu coração deseja, que é sair da depressão. A depressão é uma pessoa, a depressão é uma doença que mata rápido e no silêncio, pessoal. Às vezes a família ela não consegue enxergar isso, tá bom? Mas você pode enxergar isso a partir do momento que você começa a fazer algo que você gosta, tá bom? Então deixa um abraço aí pra todos aí, Deus abençoe. Tô fazendo aqui do Corinthians aqui, pessoal, como é que tá ficando. No outro vídeo lá não deu pra dar um mic off lá. Ai, mas deu uma cacetada aqui, ó. Mas ele tá ficando assim. Tô fazendo outro relevo dele aqui, pessoal, deixa eu ver. Estou fazendo aqui em ponto russo, tá bom? E é isso aí. Não desista do seu sonho não, pessoal. Não desista. Eu poderia ter uma história muito diferente. Mas o meu carro tá lá fora, lá aos pedaços. Deixa eu ver ali, ó. Eu vou ver se eles tiraram dali. Mas o motor dele tá aqui, ó. Eu só tirei o motor, ó. O motor dele tá aqui. Deixa eu ver. Olha lá. O motor dele tá aqui, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. A história poderia ser diferente. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha como minha vida. Olá, tudo jóia? Tudo bem? Posso fazer o convite? Pode, um momentinho, por favor. Tá. Na igreja fazer um culto, vai ter um culto lá, amém? Tá, amém. Ó, pra vocês verem aqui, ó. Ó, meu carro todo destruído. Poderia ser eu ali dentro. Eu estava nesse carro. Esse carro, quando bateu, eu tava dentro. Os meninos tá tirando, tá colocando ali dentro ali. Mas eu estava dirigindo esse carro. Vocês imaginem se Deus não coloca a mão na minha vida, não me separa, fazer a obra dele. O carro tá ali, pessoal, mas a vida da gente, ela é um sopro. Ela é um sopro, pessoal. Não se apega nas coisas do mundo, principalmente um carro, uma casa, que não vale a pena. Ali, ó, o carro tá ali, ó, tô destruído. Então eu queria que vocês vissem isso daí, da onde que Deus me tirou, pra onde que ele tá me levando. Porque é dessa forma. A depressão mata a gente, pessoal. Poderia ser diferente. Eu poderia ter morrido naquele acidente. Mas Deus tem uma obra na minha vida. E eu faço isso de bom grado. De bom grado, pessoal. Eu sou grato. Sou grato pelo que Deus colocou na minha mão, um projeto, algo muito maior do que a gente imagina. A minha vida era ficar numa cama, pessoal. E depois eu descobri que não era isso que Deus queria pra mim, não. Era uma coisa muito diferente, tá bom? Então eu queira pra você também isso, pessoal. Aquele carro ali, ele me colocou numa situação muito difícil. Mas ele tirou de uma situação difícil também. Acredita em você. Eu poderia ter morrido ali. Mas só que quando Deus tem um projeto na nossa vida, e a gente crê, e a gente enxerga, ele tira as coisas que não é pra gente ir, e a gente acha que é aquilo. Que é aquilo. Batia no pé, era aquilo. Mas não era, pessoal. Olha só. Ele me tirou aquele carro ali pra mim estar no caminho dele. Eu me batizei faz um mês. Eu sou uma outra pessoa, eu não preciso de carro. Deus me deu as minhas duas pernas.
deu minha vida de volta pra mim poder ir sair, pessoal, aí vou sair pro mundo, pregar o evangelho, fazer o bem, mostrar o artesanato, chamar os pequenos, fazer obra com criança, entendeu? É o meu destino, tá? Então, pra você que chegou até aqui e tá vendo um pouquinho da minha história, é isso daí, pessoal. Deus abençoe você. Que essa palavra aí chegue pra muitas pessoas. As pessoas necessitam de alguém se espelhar. Eu não sou espelho pra ninguém, mas eu tenho uma história aí muito bacana que faz a gente começar a entender como Deus, ele age na vida da gente, tá bom? Então, até mais aí. Tenham uma boa tarde, uma boa noite, um bom descanso. Hoje é domingo. Que Deus venha agir na sua vida também. Que ele também faça a obra, né? A minha noiva tá aqui, ó. Não dá pra vocês ver ela. Não dá pra você Meu ver amor. Ela. Olha lá. Meu amor. Oi. Quanto de Ureguet? De Ureguet. Eu tô falando. Assim. Eu tô falando com ela em húngaro. Então, estou aqui ao vivo também com a minha noiva. Ela tá na Hungria. Então, deixa essa palavra pra você, tá bom? Pra você que chegou até aqui. E às vezes não tem com quem se agarrar, não tem com quem conversar. Eu também fui assim. Hoje em dia Deus me libertou. Deus me colocou num lugar onde que eu queria. E é muito mais, pessoal, é fazer a vontade dele também. Porque quando você faz a vontade dele, você também alcança algo que você nunca imaginou. É só fazer coisas diferentes do que você nunca fez. Para que você alcance coisas que você nunca alcançou, tá bom? Então deixa aí um abraço pra vocês aí também, tá bom? Se inscreva no canal aí, ó. Essa é só um pouquinho de reflexão também, pra que as coisas materiais não venham te desviar do caminho de Deus, não. Porque isso daí não é vida pra ninguém, não. Eu achava que aquilo ali era tudo pra mim, mas não era, não. Deus queria colocar eu em outro lugar e ele vai conseguir, tá bom, pessoal? Deixa um abraço aí pra vocês, até mais.